Agora você pode adicionar um blog diretamente ao seu site Wix. Simplesmente clique em Adicionar Blog. O blog será adicionado em uma nova página de seu site com uma galeria destacada, lista de posts, tag Cloud e ticker. Basta clicar sobre o elemento para personalizá-lo completamente. Você terá diversas opções de personalização com base no elemento que você está selecionando. Em configurações, você pode adicionar e editar posts do blog. Aqui, você pode adicionar tags e posts destacados. Em seguida, Escolha um layout para o blog aqui. Você terá diferentes opções. Basta clicar em uma delas para ter a visualização em sua página. Então, use as opções abaixo para ajustar o seu blog exatamente como você quiser. Altere o seu espaçamento entre os posts, configure a data, bem como o alinhamento do texto e do botão, e muito mais! Vá em frente e personalize seu blog completamente. E você pode adicionar diferentes elementos do blog em outras páginas do seu site. Por exemplo, adicionar uma lista de posts à sua página para que os usuários possam ver os últimos posts do blog assim que abrirem o seu site. E é isso! Agora você sabe como adicionar um blog ao seu site Wix. Vá em frente e comece a blogar.